Pedreira! É decisão! Copa Pedreira 2023! É gremelião, é paulistinha, agora é ao vivo! É no Vars ao vivo! Vitinho arriscou de longe, o Ivo pegou. Tá jogando o tempo do gremelião. Tem que estar tá vendo, mano. Tem que tá vendo. É, pô, arrancou, limpou na perna direita, pisou na bola. Tentou passe mais atrás, briga ali. O Capela com o João. Grande decisão, mano. O goleirão Vitinho. Armou pra esquerda, bateu, defendeu o goleirão Ivo, tentou de longe. Passa a esquerda do goleirão Vitinho. Tô te falando, mas não tá nem andado. Viemos jogar aqui, ó, lembra? E nós travamos. Alemão dominou, tentou o passe. Pega, João. Jogando aqui pelo Gremelian. João, no balanço, levou, tentou o passe, não dominou Canuto. Posse de bola para a equipe do Paulistinha. João balançou ali, mano. Balança, hein? Grande jogada individual ali, né, mano? Tá triste, tá triste. Vira a barra. Mas atrás do Lucinho, rolou de primeira. Bola no alemão, para cima do Hector. Tentou limpar o alemão. Ganhou o Hector, dominou o pé direito, bateu, João. Ali guarda bem, não, foi difícil, mano. Foi difícil. Ali tem um departamento maior para guardar, né? Eu passei uns apuros lá. Quando aquele ar sai, né, irmão? Aquele ar comprimido. Sai queimando tudo, mano. Agora, equipe do Gremelian. Gustavo domina. Canuto. Tenta arrancar o Canuto. Botou na frente pra esquerda, bateu. Defendeu o Vitinho. No remote deitou no Gustavo. Zé Pequeno. Zé Pequeno. O balanço pra cima do alemão. Quando apita o árbitro. Fim do primeiro tempo aqui na Arena Pedreira. É isso mesmo. Autoriza o árbitro, bola rolando aqui na final da Copa Pedreira. É agora, é ao vivo, é no Vaz ao vivo. Bateu na bola. Costurou, puxou, balançou. Zé Pequeno na bola. Zé Pequeno, chegou no goleirão Vitinho. Goleirão Vitinho, vai bater da intermediária. Chegou, bateu, fuzilou. Bituca dominou de costa. Juiz não deu nada, segue. Seguiu o jogo. É que pegou. Bituca dominou de novo. Vitão, você é louco. Vitão e Bituca no mesmo rosto, hein? Marinho do Paulistinha. Marinho voltou agora do chapisco. Tava com a cara. Fui dar uma mijada, não deu nem tempo. Escorrendo, mano. No pelo das pernas. Voltou naquele aroma natural da natureza. Aquele sarapatel escorrendo. É com você, Marinho. Conheceremos agora o grande campeão da Copa Pedreira 2023. É Paulistinha, é Gremelian, é agora, é ao vivo. É no Vars ao vivo. Vem pra cima a equipe do Paulistinha. E o Silvio vem pra cobrança. Rolou, linha de fundo, Bruninho bateu a caixa! Bruninho! Tá jogando aqui no Paulistinha. E o senhor trabalha com o alemão, recebeu lá na direita. Limpou bem o lance pra cima do Hector. Tenta limpar pro meio, chega o Zé Pequeno, briga o Hector, inverteu, bola no Lucas Lopes pra esquerdo. Fechado pelo Boi, último toque do alemão. Tá jogando a equipe da Vila Jaguara. Vai vencendo por 1-0. Gol do Bruninho. Pela equipe do Paulistinha. Tentou ali de calcanha. Tentou batida de cabeça o Hector. Tá jogando o João. Inverteu, Zé Pequeno. Dominou. Mostrou pro meio, mais atrás. Lucas Doido. Limpou o pé esquerdo. Bateu, Vitinho! Salvou!
abriu o espacate, o goleirão Vitinho. Tá jogando aqui do Grêmio Leão. O Cachorro vai na frente, o Silvio briga. Chega o Everton na briga. Zé Pequeno trabalhou. Everton limpou o toque de mão ali do Buiú. Tá bravo o Buiú, hein? Pra mim, o toque de mão ali foi nítido, hein? Calma, Buiú. E pra bola, Héctor. Rolou. Dominou João do Edmigo. Fechou, viu, senhor? Sobra com o Héctor. Vira essa bola na esquerda. Para o bar, traz pro meio. Inverteu, boa bola. Entrou mais atrás. O Héctor brigou. Deu um tapa, Buiú. Bola no bar. Pela marcação. Vem de novo a equipe do Gabinian. Héctor limpou o pé direito. Passa a esquerda no goleirão Vitinho. Traz pro meio. Lucas Doido. Aí o Gustavo. Lucas Doido. Gustavo trabalhou, passe errado, sobrou no Bruninho. Limpou o pé direito, bateu, defendeu vivo! Grande jogada do Bruninho, contra-ataque. Limpou na perna direita, bateu vivo, cresceu pra cima dele. O Bruninho começa mais atrás com o alemão. Jogou aqui no Balucinha. Boiô, tentou o passe. João ganhou. Botou na frente, limpou para esquerdo. Bateu na rede pelo lado de fora. Tem que dar aquela saída do corpo. O tiro na trave! O Bruninho cozinhou. O goleirão Ivo espalmou na trave. Quase, quase o segundo do Paulistinha. Zé Pequeno. Bola no Gustavo. O goleirão Vitinho. Eu sim, ó. Do Bruninho, a marcação aperta. Do céu, hein? Acho que tá no DNA dos Zé Pequenos, ô Caixote. Olha a loucura, viu, mano? Vitinho tentou o passe, antecipou o gordo. Dominou, botou na frente. O João entra pisando, tentou o passe cruzado. E da defesa, briga ali o Bitruca. João. Vamos, Gustavo. Bateu pro gol, Vitinho pegou. Trabalhou lá na frente, no bar, pivôzão. Atrás, Kaique Rosa, passou da bola. Brigou o Wilson na bola. Se jogou, brigou ali. O juizão paralisa. Pilava já. É uma coisa só. Zé Pequeno, passou da bola. Quem vem, pé direito, bateu a caixa. O juizão tá dizendo que não, hein? Que eram dois lances. Eram dois lances. Ele bateu direto ali o Matheus. Eram dois lances, tá dizendo ali, tá certo a arbitragem aí, papo. Sai o goleirão Ivo e fica com ela. Já mete essa bola no Zé Pequeno. Dominou pra esquerda, bateu, jogou a direita do. Quentinho, irmão. A foto rolou em todos os botecos. Ele tava em casa lá, apareceu. Na Zona Norte, Zona Sul, Zona Leste e Zona Oeste. O treino lá da quebrada. Vitinho defendeu, Vitinho! Comentários de goleiros, moleque. Essa bola, o Héctor. Lucas Doido limpou, bateu pro gol. Passa a esquerda do Vitinho. Zé Pequeno domina. João vem no goleiro linha. Mas atrás, Matheus. Zé Pequeno. Matheus. Bola no João. Inverteu. Zé Pequeno. Trabalhou. Héctor bateu pro gol. Vitinho! Muito. Ataque ganha jogo, defesa ganha campeonato, mano. É João. Inverteu no Héctor, ajeitou de cabeça, sai o goleirão Vitinho, que também tá fazendo uma grande partida. Aí o Vitinho arriscou de longe, o Matheus tirou de cabeça. Ah, mano, o Vitinho também, Malhão, que partida que fez, hein, mano. Quando apita o árbitro! O Paulistinha! Da Vila Jaguara, é o grande campeão da Copa Pedreira 2023, papi!